Eu estou em Rio Grande do Norte, Natal. Eu cheguei aqui por volta das 3 horas da manhã. O aeroporto estava muito lotado e eu só consegui filmar um pouco, que foi o que vocês viram no começo do vídeo. Então, gente, agora a gente vai ver onde a gente vai, se vai pra praia, não sei. Tá ventando muito, então eu acho que vai sair, vai atrapalhar um pouco o barulho do vento, mas a gente vai perguntar ali no posto. Então, gente, agora a gente vai almoçar. A gente não vai fazer muita coisa, só amanhã que a gente vai, eu acho que a gente vai andar de camelo amanhã. Para o almoço eu pedi um estrogonofe de carne, arroz, batata palha e uma salada. Oi, gente, a gente veio aqui na praia do Morro... Como que chama essa praia? O Morro do Careca. Ai. Aqui esse Rio Grande do Norte tem bastante coisa do Rio de Janeiro. Tenho vontade de levar tudo. Eu já comprei lápis de madeira, já comprei bloquinhos, já comprei muita coisinha de material escolar e tô querendo levar tudo. Gente, as lojas de Natal aqui são muito lindas. Olha esse daqui, que eu nem sei o que é, mas é um abajur. É isso mesmo. Que lindo. Do vídeo. Se vocês gostaram, clique em gostei, se inscreva no meu canal, um beijo pra vocês e o próximo vídeo que vai sair no meu canal é um encontrinho que eu fui e conheci a Camila Coelho. Então um beijão e até o próximo vídeo. Tchau!